CCT da Barra Funda, José Paes, com as notícias do São Paulo, que pega o Bahia fora de casa. Só que hoje, né? Hoje o clube divulgou que não vai pedir anulação do jogo contra o Ceará. Conta pra gente essa história, Zé. Boa noite. Boa noite, Michele. Boa noite para todo mundo que está acompanhando a gente, para o Osmar Garrafa, para o cabeleireiro dele, para o Chico Lang, para todo mundo. Enfim, vamos aí então falar dessa não anulação do jogo contra o Ceará no meio de semana. São Paulo 1, Ceará 1 lá na Arena Castelão. São Paulo não vai mais tentar anular esta partida. Hoje, São Paulo divulgou uma nota lá em seu site oficial. Nós separamos aí um trechinho super importante desta nota, em que o São Paulo diz o seguinte, abre aspas, o São Paulo não quer se beneficiar do que teria sido um erro. Nos orgulhamos da nossa história sem asteriscos e assim a manteremos, fecha aspas. A gente debateu bastante esse assunto no Gazeta Esportiva de ontem. São Paulo fez um gol lá com o Pablo no Ceará, só que o Pablo estava impedido. O juiz Wagner do Nascimento Magalhães deu o gol. Aí o pessoal no VAR soprou para ele, o Wagner estava impedido. Só que o Wagner já tinha recomeçado a partida. Segundo as regras da FIFA, isso não pode. Uma vez que o juiz recomeçou o jogo, ele não pode voltar atrás num lance que tinha acontecido anteriormente. Então, ficou naquela, o São Paulo cogitou aí pedir a anulação desse jogo, mas hoje o Tricolor solta essa nota, não vai pedir anulação de jogo nenhum. O que o São Paulo disse nessa nota também, viu, Michele, é que o Tricolor quer que o uso do VAR seja revisto. Tá gostando nada de como o VAR vem atuando no Campeonato Brasileiro. A gente preparou uma tela aí para vocês do Gazeta Esportiva, olha só. Os 5 próximos jogos do São Paulo no Campeonato Brasileiro. 4 deles serão contra equipes que estão disputando aí para não entrar no Z4. Estão querendo sair dessa zona da confusão, como diria o Vanderlei Luxemburgo, ex-técnico do Palmeiras. Olha só, Bahia amanhã às 7 da noite lá na Arena Fonte Nova. Aí depois o São Paulo joga contra o Goiás em jogo atrasado do Campeonato Brasileiro. Aí recebe o Sport, depois recebe o Botafogo, jogo atrasado também. Depois vai lá para Itaquera para encarar o Corinthians no Clássico Paulista desse Campeonato Brasileiro. E olha só, Michele, um dado interessante. Não significa que porque o São Paulo vai jogar contra times que estão lutando para não cair, que vai ter moleza. Até porque dos 21 pontos que o São Paulo disputou até agora contra times que estão lutando contra o Z4 nesse Campeonato Brasileiro, São Paulo conquistou apenas 10. Foram 4 empates, 2 vitórias e 1 derrota. Daqui a pouquinho eu volto para a gente falar mais do provável São Paulo que enfrenta o Bahia amanhã às 7 horas da noite lá na Boa Terra, Michele. José Paes, então olha isso, né? De 21 pontos só conquistou 10 contra times que estão no Z4. Gente, não faz sentido isso. Eu sou fã do José Paes por causa disso. Ele vai buscar na essência. É verdade. Né? Ele pegou um detalhe que a gente já vinha falando ontem. Nos 2 últimos jogos, né, que o São Paulo fez, 6 pontos contra Vasco e contra Ceará, ele fez apenas 2 pontos. E o Zé Paes, ele estendeu mais essa pesquisa e a sequência é exatamente contra esses times um pouco mais fechados. Então, o São Paulo, partindo desse prisma, Chico, ele deve ter mais problemas aí pela frente, né? Mas tem na matemática e olhando a tabela, a real possibilidade de engrenar na competição. Depende dele, São Paulo, Chico. E por isso mesmo, eu achei que foi corretíssima a decisão da diretoria do São Paulo. Não tenha dúvida. De não tocar para frente esse negócio de anular o jogo ou pedir revisão do jogo, né? Porque ele teoricamente seria beneficiado e o São Paulo não quer uma mancha, né? Mas não é só isso. Haveria, sem dúvida nenhuma, retaliação. Eu acho que o São Paulo seria retalhado, seria perseguido pela arbitragem por causa disso. Sim. E quem deve ter dado esse toque, politicamente? Caboclo. O Caboclo, né? Que é o presidente da CBF. Que é São Paulino. Um acordo de cavalheiros. Assim, deve ter chamado lá o Leco, falar, Leco, não entra nessa briga, porque você vai quebrar a cara. O departamento de arbitragem tem autonomia e vai perseguir o São Paulo. E o São Paulo sai grande nisso, exatamente, né? Exatamente. Ou seja, o São Paulo sai convicto, todos nós entendemos que houve realmente um erro de direito. Mas esse erro, se por direito, né? Pela regra, voltasse o jogo, o São Paulo seria beneficiado. Então o São Paulo, olha, não, pela nossa dignidade, está correto, tomou uma atitude mais acertada. E aí a discussão do VAR, das pessoas que comandam o VAR, é uma outra questão que dá uns 30 Gazeta Esportiva. Mas vamos deixar bem claro que foi medo de retaliação. Porque eu, sem dúvida nenhuma, haveria retaliação em cima do São Paulo. E o São Paulo está com a faca e o queijo na mão. Você falou que são jogos, Bahia, Goiás, fora, Sport, Botafogo
no Morumbi e depois vem o Corinthians. Quer dizer, nesses quatro jogos antes do Corinthians, ele pode disparar no campeonato. Exato. Pode disparar no campeonato. Então, não é hora de brigar com a CBF. E muito menos com os árbitros. Você falou.